Bom dia, internautas. Bom dia, Brasil. Começando mais um Freud Explica. E hoje falando sobre obesidade e compulsão alimentar. Vamos entender bastante sobre essas questões da compulsão. E eu tenho uma convidada aqui que é muito especial para mim, que é a psicóloga Liades Gabay, que é minha irmã e uma excelente profissional. Então, Li, obrigada finalmente a conseguir te trazer ao programa, Nossa, né? olha que Demorou, dificuldade, né? é. E eu também com muita vontade de poder participar, assisto a todos, né? Sim, e finalmente a Mas gente impossível, conseguiu. é, exatamente. Li, para começar, de uma forma geral, assim, como é que a gente pode, o que que é a obesidade? Mesmo fatores psicológicos também, o que que é a obesidade? Tá, não, na verdade, bom, eu acho que até uma pergunta pertinente, ela pode parecer óbvia num primeiro momento, né? Mas eu acho que quando a gente tem um excesso de informação sobre determinado tema, né? Às vezes a gente tende a achar que ele é muito óbvio, mas tem muita coisa É, com confluindo no certeza. tema. Então, talvez a gente possa até começar a dizer que, né? Enfim, obesidade hoje em dia é vista como uma doença. Por um lado, quer Sim. dizer, os médicos veem realmente com uma doença, com várias comorbidades, né? Questão de pressão alta, diabetes, Diabetes. né? Enfim, síndrome metabólica, você tem problemas articulares, quer dizer, tem muita coisa associada, né? À obesidade, Mas né? você que está do lado que cuida do obeso no sentido de o lado psicológico, por que que ele chega à obesidade, né? Quer dizer, quais os fatores emocionais ou sempre tem um fator genético? Não necessariamente. Olha, eu acho que em grande parte tem fator genético, sim, né? Eu acho que a propensão, pelo menos, a gente considera que existe alguma propensão genética. Não sei se todos os casos não, né? Mas em grande parte, sim. O que não pode é colocar tudo em cima de um fator só. Então, quando a gente Ambiental. fala é genético, a sensação que dá é, então, quer dizer, o que que eu posso fazer com isso? Sim, Né? exatamente. Que essa é uma grande questão hoje em dia, porque a gente tem consciência de que a gente vive numa sociedade que dificulta demais e até, vamos dizer, promove Exatamente. fatores, quer dizer, que desencadeiam a obesidade, né? E aí eu digo, eu nasci nessa sociedade, eu tenho tendências genéticas, quer dizer, o que que eu posso fazer? Né? É uma situação realmente, você se sente preso. Então eu acho que uma das grandes funções também do psicólogo é de certa forma mostrar para a pessoa, fazer ela recuperar de certa forma uma certa autonomia dentro dessa realidade que é uma realidade de prisão realmente, E existe a né? diferença, por exemplo, o paciente que chega para você, ele tem uma obesidade que é genética, mas ele não tem aquela. Você não sente que ele tem aquela adoração, por exemplo, pela comida, né? Do compulsivo que realmente. Quer dizer, na verdade, todo obeso ele tem essa compulsão alimentar ou não necessariamente? Não, então é o seguinte: uma coisa que a gente tem que diferenciar bastante é: existe o comportamento compulsivo, né? O comportamento de compulsão alimentar, que é caracterizado por uma crise, digamos assim, de uma sensação de falta de controle, né? E você ingere uma quantidade de comida, digamos, acima do que é considerado normal naquele período de tempo. Às vezes bem acima Tá, até, isso é né? genérico, digamos, é a coisa genérica que é uma crise de compulsão alimentar. Agora, existe o TCAP, que é o transtorno de compulsão alimentar periódica, né? Isso a gente tem mais ou menos por volta de 30% dos pacientes obesos que buscam ajuda, Eles têm o eles têm TCAP. esse TCAP, certo? E eles têm características, quer dizer, são 2% da população em geral e 30% dos obesos que buscam ajuda, tá? Esses obesos com TCAP, eles têm umas características um perfil um pouco diferenciado, né? Tá. Então, são pacientes que geralmente
por incrível que pareça, quer dizer, eles sofrem até mais com questão de imagem corporal, eles têm uma imagem de si mais negativa, geralmente. Claro que tudo isso é muito geralmente, tá? Não é exatamente. Tá. Eu sou um pouco. Eu tenho muita consciência de que, assim, eu não acredito numa personalidade do obeso, né? Em algo que você pode dizer, olha, né? Todo obeso é assim, ou todo obeso está se protegendo com uma camada de gordura. Eu não acredito nisso. Aliás, em geral, você já tem uma linha de não ter um, quer dizer, um diagnóstico, isso, né? Isso, pra isso. Pessoa. Obesidade não é uma questão de saúde, não é uma psicopatologia mental, entendeu? Quer dizer, a gente não pode confundir. É claro, quem tem TCAP, quer dizer, o transtorno de compulsão alimentar periódica, tem uma questão que é considerada agora no DSM-5, foi incorporada como mais uma categoria Quando de classificação. Quando a gente fala de compulsão, né, a gente pensa logo em... Mesmo que seja por álcool, por sexo, por, no caso, comida, o que a gente está falando, é uma necessidade, ao meu ver, de preencher vazios e coisas que não estão legais em mim. Quer dizer, no momento eu preciso... É uma válvula de escape. Eu acho que a gente pode falar como algo assim. A gente com a vida vai aprendendo a lidar com determinadas frustrações e faltas. E a gente vai tentando se adequar à nossa forma emocional ou afetiva de lidar com o mundo, né? Eu acho que principalmente num mundo que te ensina, mesmo que de uma forma subliminar, de que você só depende do seu esforço, quer dizer, só é gordo quem quer, só não é famoso quem quer, exato. Só não é, vamos dizer, se você deveria estar bem o tempo todo, quer dizer, se eu não tô me sentindo bem, se eu tô triste, é porque existe algo errado comigo. Tá. Então, eu acho que no mundo desse, isso que eu quero dizer, existe algo por trás, existe uma concepção de como eu deveria ser. E esta falta é formada em função dessa concepção. Tá. Que eu quero dizer? Se eu tô frustrada, né? Uma coisa é eu acreditar que é normal a gente estar frustrado, né? Que não necessariamente isso me faz uma pessoa errada, inferior, ou que tem algo errado por eu não estar me sentindo bem. Se eu acredito que não tem nada de errado, é normal eu não estar me sentindo bem, eu banco aquele não me sentir bem, entende um pouco? Aí né? Você está falando também, entra muito nas questões de remédios, né? Pra isso, quando perfeito. Você, hoje em dia, a gente não consegue lidar com uma angústia, a gente então não você aguenta. Toma uma pílula para que isso. seja de alguma forma isso. mágica, você consiga de alguma forma resolver essa angústia. Isso, né? Olha, muitas vezes, por exemplo, quando eu pego alguém compulsivo, uma das coisas, quer dizer, compulsivo ou que usa alguma coisa para tapar esse buraco, digamos assim, sim. né? Que significa? É dizer, a primeira coisa é dizer, olha, ok, não tá legal. Entende? Enfim, é normal, vamos ver em que nível que isso está acontecendo, quer dizer, porque muitas vezes a gente aumenta, a gente já não está legal ainda, a gente pensa que está errado, tem algo errado piora, comigo, eu não né? devia me sentir assim, aquilo aumenta e eu fico me sentindo muito mal comigo, eu quero acabar com aquilo. E aí comida você é uma coisa muito a fácil. Própria compulsão, né? Quer dizer, perfeito, porque eu acho, assim, meu ponto de vista, a questão... de compulsão, de problemas de impulso, muitas vezes tem a ver com uma coisa imediata. Você precisa de uma coisa imediata, é como se você quisesse descer do carrossel da vida um pouco. É como se você dissesse, olha, eu não aguento, eu não tô dando conta, tá demais pra mim, eu preciso agora, neste momento, não pensar em nada, não fazer nada, sair um pouco e apenas ter um prazer, alguma coisa que me puxe a atenção e que me preencha, nem que seja por aquele momento. Eu Isso sinto que você está falando que tem muito a ver realmente com as compulsões. Por exemplo, um compulsivo alimentar, ele pode conseguir melhorar dessa compulsão com tratamento e ir para uma outra compulsão? O que a gente vê, por exemplo, na cirurgia bariátrica muitas vezes, o caso do álcool, né? Então, olha... Ou não necessariamente, quer dizer, eu posso ser uma compulsiva por comida... E não, de forma alguma eu vou pro álcool. Pode ser que aconteça. O que eu quero dizer é, existem casos, existem, né? Muitas vezes, ou algumas vezes, não sei a porcentagem, né, disso, mas você existem compulsões múltiplas ou impulsos múltiplos, né? Geralmente a pessoa é multiimpulsiva ou às vezes já tem uma certa possibilidade de ir por um caminho ou por outro, em termos de compulsão.
Eu vejo mais isso, mas aí é uma experiência clínica. Eu não saberia te dizer em termos, vamos dizer, de pesquisa, mas o que eu vejo é o seguinte: não é que a pessoa troca simplesmente a compulsão ou tudo. Quer dizer, muitas vezes ela já existe nela a possibilidade de um ou outro caminho, um é mais escolhido antes, e por fato de se barrar por esse, ele vai pelo outro, né? Existe sim, eu acho que é bem possível ela poder ir para as compras, por exemplo. Sim, olha aqui o Lucas, ele escreve, bom dia, adoro o programa. O que a gente falou, um amigo fez operação de estômago, né? Está bebendo muito álcool. Opa. Ando preocupado, pois antes ele não tinha esse hábito. Há alguma relação com a operação? Então. Acho que não é uma operação em si, né? Mas na verdade, eu não... Olha, eu levo muito o seguinte sentido, gente, cada caso é um caso mesmo. Então, quando a gente ouve uma coisa que ela é a salvadora da gente, tem que ouvir, pro teu caso, será que é o certo ou não? Uhum. Então, eu não diria que todo mundo pode ir pro álcool quando existe a comida. Agora, eu precisaria conhecer essa pessoa, Lucas, no sentido assim, será que ela não tinha mesmo já um gosto ou alguma coisa, mas ela não ia muito por aí, né? E depois ela acabou indo. Agora, é claro, qual é a função da comida para essa pessoa? Né? A função da comida provavelmente era bastante reforçada, forte, não foi construído, por exemplo, isso que é um papel um pouco de um psicólogo, né? Nesse aspecto. Por que que a gente fala que o psicólogo é importante? Porque ele ajuda a pessoa a construir ou a descobrir em si, né, outros instrumentos ou possibilidades, capacidades psicológicas para lidar com a questão que, na verdade, está sendo dada conta pela comida. Né? Para quê? Para exatamente não haver uma busca de um outro caminho. De um outro refúgio. De um outro refúgio. Agora, o álcool, se a gente for pensar, a gente também é comum ir para ele. Por quê? Porque ele também é oral. No caso, exatamente, né? No caso da cirurgia bariátrica, a gente escuta realmente alguns casos de pessoas que não bebiam. E que passam a beber, ou que começaram a comprar muito. Isso eu ouço também, tá? Quer dizer, então, o que eu quero dizer é impossível? Não. Houve uma pesquisa lá atrás, enfim, eu me lembro até que a porcentagem que se dava era de 18%. Tá? De pessoas que faziam agora. Que fazem e começam outro. Isso, eu já digo o seguinte, eu só gostaria assim de dizer que é importante ter cuidado, eu acho que depende do perfil da pessoa e de como aquilo foi encaminhado, tá? Então, eu acho que tem que tomar muito cuidado, porque inclusive, gente, álcool depois da cirurgia bariátrica, não digo que em qualquer quantidade, mas tem que tomar muito cuidado, porque a absorção é muito mais rápida e os danos que o álcool causa no organismo acabam acontecendo numa rapidez muito maior. Uhum. Então você pode ter problemas neurológicos, sim, entende? A questão da cirrose, enfim, né? Então eu acho que isso, por exemplo, teu amigo Lucas, é interessante realmente prestar atenção nisso e procurar ajuda, tá? Aqui a Juliana, olá Tati, estou adorando o programa de hoje, a sua irmã é sensacional. Obrigada, Ju. Obrigada, viu? Gostaria de perguntar para ela, estou em véspera de cirurgia bariátrica, muito ansiosa e não consigo parar de comer. Vou conseguir depois da operação? Isso, olha, é tão normal essa ansiedade. Porque olha, a compulsão é aqui, né? Quer dizer, então eu acho que deve causar um... Não tenha dúvida. Olha, tem até textos científicos falando, chamados A Última Ceia, que tem um texto que eu me lembro, nunca tirei da cabeça, porque isso na clínica a gente vê muito. Quer dizer, essa coisa da gente, na verdade, ou querer se dar o prazer, porque tem a sensação de que nunca mais vai poder ter aquele prazer daquela coisa enorme, mas muitos casos tem a ver com o seu, né? É Juliana, né? Sim. Que é uma questão de estar muito ansiosa, né? E a gente dá conta disso como, tá? Eu acho que o próprio fato de você estar com medo disso e estar pensando nisso já é um bom sinal, tá? Quer dizer, você está dizendo, Lia, eu tenho medo de não conseguir depois. Ok, você tendo consciência, você pode até ver se consegue. Se não conseguir, você pode buscar uma ajuda, inclusive psicológica. Para quê? Para descobrir de que forma você pode lidar com a ansiedade que não com a comida. Ou, sim, o que eu digo muito lembrando é... Lembrando que é importante, né, Juliana, acho que buscar essa ajuda psicológica antes da operação. Isso, olha, já para você já ir se reeducando, isso, né? A gente liga muito, eu vou te falar, eu acho que tem um erro muito grande. O psicólogo ficou muito como... Pelo menos eu percebo isso nos meus anos de trabalho aí. Eu trabalho muito com isso e o que eu percebo é... Fica muito aquela visão do psicólogo como o cara que vai vetar a cirurgia. Uhum. Então, você chega no psicólogo muitas vezes, o que eu percebo é que eu preciso desconstruir todo um discurso, né, de uma pessoa que chega preparada com medo que eu diga, não, você não vai fazer.
Gente, a escolha não é minha no final das contas. Uhum. O que eu preciso, o que eu vejo do papel do psicólogo é exatamente, gente, primeiro, clarear muito, tirar todas as dúvidas possíveis em termos de comportamento, de tudo. Quer dizer, o que, que é essa cirurgia? Pelo que você vai passar? Quer dizer, é muito normal essa ansiedade enorme. É muito, olha, até te digo, Juliana, você não fique ansiosa assim que você fizer, naquele primeiro mês em que você vai ter que comer muito pouco. Por exemplo, tomar só líquido, ou tomar não sei o quê, não sei exatamente qual é, né? Sim. Mas enfim, as pessoas ficam, meu Deus, será que é só isso que eu vou comer? Ou então, será que eu vou conseguir? Tem gente que, na verdade, nesse período tem até a sensação oposta. Tem a sensação de, eu não tô sentindo vontade mesmo, né? Dos dois casos, eu acho que a coisa vai se assentar de uma outra forma. Então, aquela pessoa que fica muito ansiosa e com medo de ser só aquilo, mesmo quando começa a comer sólido depois, fala, será que é só isso que eu vou comer? Não, não é só isso. Você vai conseguir comer mais do que você consegue comer no começo. Inclusive, vai ter um momento do teu processo em que você vai falar, meu Deus, eu tô comendo demais. Às vezes eu tenho que ir com o paciente, colocar no papel tudo que ele tá comendo, para mostrar que não, ele ainda tá comendo muito menos do que ele comia antes. Mas é uma loucura, porque as transformações são tão rápidas que você não consegue, você não tem tempo de se adequar à nova realidade, tanto em termos físicos, em termos de imagem corporal, quanto em termos do que comer. Legal, então, a gente vai, né? Eu gostaria até de falar dessa questão de imagem corporal. Okay. Vamos entrar num rápido intervalo, a gente já volta. Tá joia.